Se você foca no curto prazo, uma que você vai virar um escravo de notícias, ficar acompanhando o mercado financeiro, tá? Você vai arrumar um outro trabalho, sendo que investir é colocar o dinheiro para trabalhar para você. Mas não, você quer arrumar um outro trabalho. Outra, você vai focar em migalhinha, em ganho de 2%, de 3%, de 4%. Pelo amor de Deus, se você está investindo na bolsa, um investidor sempre alta nunca investe em uma ação que tem um potencial de valorização menor que 50%. E para isso a gente olha o que faz sentido, vê uma ação que é uma boa ação para se investir, investe e espera. Ao invés de eu querer ficar colhendo migalhinha de 1, 2, 3%, eu foco em valores muito maiores, rentabilidades muito maiores, sem eu dedicar tempo para ficar acompanhando notícias do mercado financeiro, senão eu vou ser mais uma ovelhinha no rebanho, que eu vou estar indo lá, vou comprar, vou comprar, vou comprar, o preço sobe, eu compro sempre mais caro. Quando a expectativa fica ruim, vou vender, vou vender, vou vender, e eu vou lá e vendo ao preço mais baixo. Faço tudo que eu preciso para perder dinheiro. Comprar em alta e vender em baixo.